É uma coisa que eu sempre falo, cara. Eu sou uma pessoa muito suspeita para falar daqui, né? Começa a ficar um pouco emocionado, mas tranquilo. Quando eu entrei na empresa, tinha duas lojas. Três lojas, se eu não me engano. E era uma empresa muito pequena. Quando você pensa na Reserva de 7 anos atrás, é muito doido, assim. Eu fui entrevistado no chão, numa loucura, assim, 250 pessoas numa sala. Não é que nem hoje. A gente passou muito perrengue aqui. Tudo era na raça. Então tinha que resolver tudo. Ponto. E aí, quando eu conheci a Reserva e descobri que eu poderia ser correspondido emocionalmente, foi muito incrível, isso há muito tempo. E na primeira entrevista, eu nunca esqueço que o André me falou uma frase. A pessoa entrou na reserva, se ele ficar uma semana ou se ele ficar um ano, ele sai uma pessoa diferente. É muito mais do que roupa, é muito mais do que cota bater, é uma religião realmente, é um credo de mudar o mundo. Tem que ser aquilo na pele, tem que ser de fato do bem, tem que ser de fato sensível às pessoas para poder praticar. Sempre foi verdade, assim, eu acho que desde que eu entrei para fazer esse trabalho, a gente tinha já esse propósito de cuidar. É tão intenso que essa adrenalina faz você querer mais e mais e mais e mais. Isso é uma loucura, com certeza. Ter uma disponibilidade, humana e louca para estar, aceitando os novos desafios. Eu amo o Rio, nunca quis sair daqui para morar em outro lugar, para nada. E a reserva conseguiu fazer isso comigo. A saída para São Paulo realmente foi um desafio muito grande, né? Pô, para mim foi um desafio gigante. Eu mudei todo o rumo estrutural da minha família. Minhas filhas, desculpa. E os primeiros meses foram meses muito complicados. Eu nunca pensei em desistir, porque eu sabia que eu estava amparado, eu sabia que eu estava numa empresa que cuidava. Mas ela pede e ela vai junto, sabe? Com estrutura, com carinho, com ouvidos e sempre, ó, a hora que quiser voltar ou ir para qualquer outro lugar, é só gritar. Então aí faz muito valer a pena o tempo que você ficou longe de casa, da família, do filho. Isso não tem preço, né? Eu acho que assim como a empresa inteira tem esse perfil de um crescimento absurdo e contínuo, com o site não foi diferente. Pô, um tapa na cara que eu levei logo e tem que fazer isso acontecer de alguma forma. Tem que fazer dar certo. Todo mundo tem que estar junto nessa. Você sozinho não faz. O lema, missão dada aqui, ela tem que ser cumprida literalmente, com todas as dificuldades, ele tem que fazer querendo acertar. E os erros vai fazer parte do aprendizado. Então, quanto mais desbravadores tivermos, mais o pica-pau fortalece, mais a empresa cresce e fica bom para todo mundo. 7 anos depois eu ainda tô aqui e tô tipo feliz, parece que eu tô aqui há 20 e eu ficaria mais 200. Porque elas falam com uma paixão, com orgulho, e eu acho que isso se manteve nesse tempo todo. É isso que move a gente todo dia, né? Porque acho que é uma característica da reserva. Nunca é bom só para a empresa. E aqui é mais que uma empresa. A reserva está dentro de nós. E isso é fato, né? Eu tenho certeza que eu me tornei uma pessoa diferente com tudo que eu aprendi e aprendo cada dia na reserva. Acho que é deixar suas pegadas e suas marcas nos solos novos que você pisar e se arriscar sem medo. Eu acho que sim, eu não sinto, acho que é orgulho, eu sinto um privilégio, eu me sinto privilegiada em estar nesse hall de pessoas do bem, de pessoas de bom coração. Um dia eu vou embora. Ou aposentado ou demitido, mas um dia eu vou embora. E a marca vai estar. Mas eu vou olhar para trás daqui, sei lá, 20 anos, quando eu tiver meu filho, falar, porra, sabe aquela marca lá, o papai ajudou a construir. Querendo ou não, eu deixei um legado, né? Vai lá e faz. Isso é um desbravador reserva.
tô gravando uma parada aqui com a Paloma pra convenção. Foi? Calma aí, deixa eu comentar aqui com ele aqui que eu posso falar aqui. Que é uma coisa. Tem que. Grava, Rafa, grava que eu sempre tive a oportunidade de falar isso. Do outro lado. Posso falar? É muito bom, eu sabia que um dia eu poderia falar isso. Eu falei uma merda, mano. Galera, a gente reserva tem 3 anos, a gente já rodou mais de 20 mil quilômetros de carro. E esta alma não tem carteira de motorista. Então eu passei 3 anos dirigindo sozinho pelo Brasil. E agora minha vingança é toda no Serginho, porque eu só fico no carona e eu não vou mais dirigir. Obrigado. Não, não tô triste não, cara. Tô feliz pra caralho. Obrigado. Porra, sou mó chorão, né?